Nine.
永远都没下，永远都没进。Come on, Villa!
Brasil, olha lá o Olibudice. Nili com a double shot. Olha lá esse pima. Vamos com a double shot. Nili com a double shot. 22. Esquina, passar a cor, vou sair. Nada disso. Beleza?
Sengetin. Jangan kaya, tapi kita yang tak kaya. Kita harus berpikir. Kita harus berpikir.
Nada. Não é isso, mano. É isso, mano. Não é isso, mano.
Mchome ujue hivyo. Yes. Thank you.
Yeah, put on the lid. Thank you.
Kuja.